Minha gente, estou me esquentando aqui em volta do fogo. Quem gosta de se esquentar em volta do fogo no inverno? Hoje é o primeiro dia de inverno, né? A limpeza aqui continua, ó. Estamos tocando fogo em entulho, pau podre e tudo. O tempo ainda tá, ó. Ainda tem um pouquinho de céu azul aqui. Mas ali tá tudo escuro, ó. Tá gostoso o tempo. Que hora que é agora, amor? 5h51. Ó, falta 9 minutos para 6 da noite.